Alô, Quirinópolis, com boas coisas por aí. Olha, é nós aí, migão. Fazendo super seleção do Marquinhos Acessório, hein? Galera que apresenta aí. A dona parte Quirinópolis é assim, então. Galera do GVQ. Grupo Vibe de Quirinópolis. Galera que apresenta aí. A canaleta 5AM, migão. Segura Marquinhos Acessório. Marquinhos Acessórios, Quirinópolis, Goiás. É o menino que comanda o GVQ, migão. Grupo Vibe de Quirinópolis. É os fãs de DJ no estado de Goiás, migão. Curtindo um alto e bom som, então aí. E o 02 tá por aí? Segura, Marquinhos. O homem que largou o volante aí, migão. Pra abrir o acessório, hein? Marquinhos Acessórios. O homem que qualifica as naves aí. De Quirinópolis e região. O homem que dá o talento das naves que percorre a GO164 e DJ. Negócio de Posto Jaú, hein? Posto Jaú. A galera ali atuando o DJ com força, migão. Super seleção pra galera curtir e esbanjar talentos aí. Na nona parte, DJ. E o 03, por isso o Juninho. Juninho, Máfia da Semente. Campo Grande, assim de migão. Campo Grande, Mato Grosso do Sul, então. É o Super Seleção do GVQ, então aí. Grupo Vibe de Quirinópolis. Segura mais um, então. Aí o Super Cerezão, hein? Cerezão do GVQ, volume 1, DJ. Grupo Vibe de Quirinópolis. E o 06, tá por aí, segura palito. Negócio de chassi de grilo, hein, migão? E o 010. Nosso amigo Vilela, hein? O homem do Fuscão, migão. A muriçoca mais qualificada, 164, tá aí. Suas coisas que estão aqui. Segura, Vilela. Nesse apartamento você não é. Galera do chapéu virado, migão. Negócio de caçamba é o que liga, hein? É o seleção do GVQ, volume 1. Agora arrependido quer voltar atrás. Aí o Super Cerezão, então. Marquinhos Acessórios. Galera de Quirinópolis, NG. Chamo o bombeiro. É o Cerezão do GVQ, volume 1, então aí. Grupo Vibe de Quirinópolis. E o Donildo por aí. Unidade 11, hein? DJ Wagner, o próprio original. É o Donilo aí, migão. Um dos caçambeiros originais da City, então. Esse arroche é pra você que achou que eu tava aqui sofrendo. Você não falou que é o caçambeiro municipal? É na hora que só dentro da rua aí, me deu medo, hein? É o Super Cidizão aí.
da galera que representa aí a BR-164 DJ. E o xaropinho por aí. Unidade 12, hein? O homem que roda por todo esse lindo e belo Brasil, migão. É o xarope, o homem que anda no Brasil inteiro, mas se falar pra ir pra Uberlândia, o homem não vai, não adianta. Será o que é que ele aprontou em Uberlândia, hein? Só o Marquinhos pra decifrar, hein, migão. O próprio original. Isso, quando a galera fala assim, ô xaropinho, saiu uma carga pra Uberlândia, Miguel. Ele deu menino. E a unidade 30 por aí. Nosso amigo Santana, hein? DJ Wagner, o próprio original. O DJ da BR-153. É o Santana, o homem que chegou de viagem aí. Quando chegou em casa, o kit de família levou no hospital, amigão. O médico falou assim: o que, é que ele tá sentindo? Um abraço, unidade 14 aí. Nosso amigo Elcione, hein? É o Coalhada, amigão. Elcione, o Coalhada. O homem do EDC Azul. Você não falou que na embreagem do EDC vem uma mola de espingarda, não. E o Codorna tá por aí? Unidade 15, hein? É o Codorna, hein, migão? O boiadeiro que só dorme aí no Poço da Matinha. Diz que pode chegar às 6 horas da tarde no Poço da Matinha ali em Uberlândia. Ele puxa as cortinas, olha o que, que tem por ali. O sonho dele é chegar no Poço da Matinha. DJ Wagner, o próprio original. E o Donilda por aí? Unidade 16, hein? O menino que só anda quebrado, hein, migão? Você não falou que ele paga Coca-Cola pra todo mundo, ele só anda de a pé. É o CDzão do GVQ aí. Grupo Vibe de Quirinópolis. Galera que apresenta aí, migão. A novena parte do estado de Goiás aí. Marquinhos Acessórios. Marquinhos Acessórios Autoelétrica aí. De tudo que você precisar pro seu caminhão, você encontra ali, migão. DJ Fábio, o próprio original. É o CDzão do GVQ, volume 1. Aí o CDzão, hein? GVQ volume 1, DJ. Grupo Vibe de Quirinópolis, então aí. Marquinhos Acessório. Quero ver a tristeza no fundo do copo se afoga. Um abraço, unidade 17 aí. É o Pisquilha Júnior, hein? E o 18, segura o Muniçoca. O homem que não tem diabetes nem colesterol, mas a pressão é alta, hein? O homem da pressão alta, ih, você tá doido, migão. E o pescoço tá por aí? Unidade 19, hein? Segura o pescoço. E a unidade 20 aí? Nosso amigo Nicolas. O pai sem DNA, vai vendo.
É o CDzão do GVG. Grupo Vibe. Quirinópolis. Segura o BR-164. Gostei demais de você. Sabe como é nós dois, eu certinho. No som da minha caminhonete toca rock, toca. E o Vitinho, segura o Fernandinho. Seu carreiro e pardinho. Sei que cê gosta. O que toca, cê dança, cê arria o som. É o cowboy que palita o dente com a orelha. Vai vendo, será que a orelha é pequena? Depois reclama de nós dois. Diz que quando o Fernandinho foi nascer, a mãe dele falou assim: ele é toda lixo. Oh meu Deus, esse meu filho vai andar voar. Olha o tamanho das orelhas. Cê gostou de mim, foi fazendo. É o Fernandinho Migão, o cowboy. Segura mais um então. Você gostou de mim, foi fazendo besteira. Na caminhonete inteira, não vem depois. Aí o Super Cerezão, hein? Super Cerezão no GBQ, volume 1. Grupo Vibe de Quirinópolis e Migão. Por aqui, DJ Wagner, o próprio original aí. Do KM 514 para todo o Brasil. BR-153 ao movimento, Migão. É o Cerezão do Marquinhos Acessórios, então aí. Acessórios e autoelétrica, Migão. E o Cangão, segura o Cangão. Unidade 22, hein? O pasteleiro de domingo. Quem vende pastel é ele, hein? Mas não é aqueles pastel de Garanhuns, não. É aqueles feitos de gente. Um abraço 23 e nosso amigo Edgar, hein? E o 24, segundo de mão. Um abraço 25 aí. Nosso amigo Barata, hein? GPQ. Grupo Vibe de Quirinópolis. Galera que percorre a BR-164, Migão. E o 26. Nosso amigo de menor aí. O homem que representa o chapéu virado na Cidizão. Galera que puxa a vitamina da minhoca, hein? E o Gasparzinho tá por aí? Unidade 27, hein? Mandando um abraço a toda a galera do chapéu virado, então. Segura o Gasparzinho. Um abraço, unidade 28, hein? Alô, Rony. É o Rony César, hein? O homem que puxa areia até de graça, será que gosta? O sonho dele é puxar a carrada de areia, Migão. Um abraço, unidade 29 aí. Falou, negão. Galera do Juiz de Fora, DJ. Juiz de Fora, 4ª Região Mineira, é a City, então, hein? Super seleção pra galera curtir um alto e bom som, migão. Dedicado aí do Marquinhos Acessórios para toda a galera. Marquinhos Acessórios. BR-164. Quirinópolis, Goiás. E o gordinho tá por aí? É o gordinho, migão. O homem que foi embora do Quiriri e deixou saudades, hein? O homem que foi embora do Quiri, será que ela pega de zap nesse Quiri? Um alto e mais um então, migão. Pra galera que tinha um alto e bom som, DJ.
mais um CDzão, amigão. Mais um dedicado aí. Galera de Quirinópolis. Marquinhos Acessório, eu que ligo então. Segura BR-164. GV Game. Grupo Vibe de Quirinópolis, então aí. Por aqui DJ Wagner, o próprio original, amigão. Justamente F250 Nebrosa, então. Fazendo seleção pro Marquinhos Acessórios. E o Marquinhos tá por aí. É a unidade 31 aí. Marquinhos parafuso, amigão. Se precisar de um parafuso, é só falar com ele, então, ali. Diz que a filha dele carrega o parafuso na barriga. Você tá doido? Será que gosta de parafuso? Um abraço ao Unidade 32 aí. Nosso amigo Carlinho. É o Carlinho da Brasil, hein, migão? E o secretário tá por aí? Unidade 33, hein? O menino do tijolão. Galera, que você deu um alto e bom som. Ao som do DJ Wagner. É nóis então aí, migão. Personalizando mais um, hein? GBQ Grupo Vibe Quirinópolis. E o 34 é o planador, hein? Mandando um abraço a toda a galera do Barriga de Aço, então aí, galera que puxa o suco da Dilma. E o 35, segura o Cascão. O homem que só conhece água quando é pra beber, você não falou isso não. O homem da Transap Zap, hein? É igual de 9 is, migão. Deu 6 horas da tarde, tem que parar e pro WhatsApp, só de manhã cedo de novo, hein? Patos de Minas é assim, hein? Galera de Patos de Minas. Segura o Cascão. E o português, tá por aí? Unidade 36, hein? O português. CD GVQ Volume 1. Grupo Vibe de Quirinópolis. F250 Tenebrosa. Tenebrosa. Segura o Marquinhos Acessórios. Marquinhos Acessórios aí. BR-164, migão. Posto Jaú é o movimento. Posto Jaú. Amplificadores Sound Digital. Potência e inovação. É a galera que representa a Canaleta 5 no AM, hein? Deus é mais, migão. Grupo Vibe Quirinópolis. E o 37 por aí, alô Wilson. O cara de dois andares, será que é pequeno? Quem é grande é ele, amigão. O homem de dois andares. E o 38 por aí? É o Dada Cigano, hein? Será por que Dada Cigano, amigão? É só perguntar lá no bocão que sabe, carculinho.
Um abraço, Gansinho aí. Unidade 39, hein? Negócio de Rodojun e Transportes, Miguel. Galera da caçamba tá por aí. Tudo no alumínio, hein? Só pra desbanjar talento e na 164, hein, Miguel? Rodojun. A caçamba mais top da Rodojun tá aí. Segura, Gansinho. Um abraço, unidade 40 aí. Nosso amigo Anderson. É o meio quilo, hein? É o meio quilo do Scania. Você não falou que ele anda na Scania cabeça de macaco? Não, quieta. E o Roberto por aí? Unidade 41, hein? Segura, Roberto. É o CDzão, hein, migão? Do GVQ volume 1. Marquinhos Acessórios. É o CDzão do GVQ. Aí o CDzão do GVG, hein? Grupo Vibe de Quirinópolis. Quirinópolis, Goiás, é assim, então. Marquinhos Acessórios. Ela veio quente, hoje eu tô fervendo. Mais um CDzão pra galera curtir, Miguel. Veio quente, hoje eu tô fervendo. PR-164 aí. Posto Jaú. Não tô entendendo, mexeu com MC João. Vai ter que mostrar seu talento, vai. Mais uma versão exclusiva pra galera curtir, um alto e bom som. DJ Wagner e F250 Nebrosa, legal. Alto-falantes Ultra Fox, hein? Aqui no Tocantins é os médios. Seguro, Marquinhos Acessórios. Um abraço do pessoal da Rodo Júnior aí. Galera da Tijolão aí, migão. Galera que puxa o pé rachado na região por aí também. É o CDzão do GVQ aí. Grupo Vibe, então, Quirinópolis. Aí um alto e bom som. DJ Wagner, o próprio original, hein? Se tiver outro, é DAF. Se tiver outro, é comprado lá em Campinas. Pronto, falei. É um CD do GVQ, volume 1, grupo Vibe de Quirinópolis. 90 parte do estado de Goiás. Canaleta 5AM, hein? Deus é mais, em Marquinhos. De tudo para o seu caminhão se encontra ali. Marquinhos Acessórios e Autoelétrica, DJ. Marquinhos Acessórios. É o CDzão pra galera que tinha um alto e bom sonho, DJ. Ela vai. É a galera que apresenta, hein, migão? Negócio de chapéu virado aí. Negócio também de gaiola de boi. Curtindo o CDzão do DJ Wagner na BR-164, então.
fica assim, hein? Falou, Marquinhos Acessórios. Até mais uma produção aí, Miguel. É nóis por aqui, o próprio original aí. Tudo de bom, do Marquinhos.